Biografia dele, ele disse que um dia ele chegou em casa e a filha dele perguntou pra, pra esposa dele: Mamãe, quem é esse homem? E aí ela falou: Esse é seu pai. E a menina começou a chorar. Ou seja, ele foi um homem incrível e eu tenho o maior respeito pelo legado dele, mas em algum momento ele priorizou o trabalho, porque tem aqui, ó: ele trabalhava pro senhor, certo? Mas Deus é uma coisa diferente do seu trabalho que você faz, uhum. seja lá o que for. Então ele priorizou mais o trabalho. A ponto de chegar em casa, e a própria filha não reconhecer. Hoje eu tenho uma lista de prioridades assim, né? Para mim é Deus, né, a primeira prioridade. Depois para mim é trabalho. O trabalho para mim não é o um emprego. O trabalho é a obra para uhum. mim, tá? Depois eu tenho família, que é a base para tudo isso, né? E aí depois eu tenho saúde e algumas outras coisas. Então como Deus é a minha prioridade? Eu mudaria uma coisinha na prioridade aí. Tá o que, que você mudaria? não, mas é que, cara, isso daqui é uma coisa particular é, né? então, assim, não, mas é mas o princípio não é particular qual que é, é o princípio? seria a família crie... acima de trabalho? sem dúvida mas mesmo o trabalho sendo a sua obra? não, mas, a, mas assim, se você pode a fazer uma é a família. mas se caso. você trocar a sua família pela obra como prioridade você vai, vai ter uma excelente obra e a sua família vai ser, pode ser extremamente frustrada então se você colocar a família acima da obra acima da obra Acima, uhum. é a tua prioridade, porque é a tua base ah, de lançamento. Bom. É igual você falar uhum. para o lançamento, lançamento de foguete lá, que o cara vai lançar, que uhum. a base pode ser qualquer material. Uhum. Pode estar do jeito que está, pode colocar areia, pode... Não. Se aquela, se aquela base estiver prejudicada, o foguete uhum. explode, mesmo tendo tudo para voar. Uhum. A maioria das pessoas hoje bem-sucedidas, é, em alguma coisa que deram muito certo, foram você volta dá um replay e vai para a família dela a família dela já provavelmente não existe mais porque ela trocou tudo ela trocou o tempo ela trocou a saúde ela abandonou todos e tudo mas deu super certo mas ela não tem mais com quem compartilhar mas se a gente for pensar por exemplo que poxa acho que talvez o grande objetivo nosso seja é ser cada vez mais parecido com Jesus sim né? se a gente for olhar para a família de Jesus é assim em relação à obra de Jesus assim como que a gente consideraria a família né, de Jesus, como parte dessa lista de prioridades. Mas o, pro, mas casou, o propósito certo? de Jesus não foi viver a nossa vida. Tá. Foi morrer a nossa morte. Então, o, que, o preço que Jesus pagou, eu não preciso pagar. A Bíblia diz que ele foi para a cruz pelos nossos pecados. A, isso aqui agora que eu vou falar não está na Bíblia. A morte dele era a nossa morte. Então, esse foi o propósito de Jesus. Não foi a vida mais feliz. A vida mais feliz é a nossa, que somos perdoados pelo pelo, pelo sangue de Jesus quando nos arrependemos que podemos ter uma vida é, de devoção que podemos caminhar na terra por mais que esse tempo seja breve curto demais e é tão curto que não vale a pena a gente dar foco na obra ao invés daquilo que é a nossa prioridade que vai estar com a gente até o final acho, olha só é, só essa discussão aqui né, é porque eu tô na sua reflexão aqui eu tô gostando da reflexão Sim. tá? É, porque acho que a lista de prioridades veja que ela mudou várias vezes na minha vida uhum. várias vezes na minha... tem uma época que não era Deus né? E de repente, pô, agora é Deus. Tem uma hora que era família, de repente mudou e etc. E isso daqui vai mudando, né? Pelo menos foi mudando. Mas a, a minha lógica é assim: ó. Se, eu, se eu perguntar, eu acho que a pergunta correta, né? e talvez esteja muito no mundo material, tá mas no mundo material, uma coisa que eu descobri é que a pergunta correta não é o que eu quero fazer, é o que eu quero colher. Uhum. Porque se eu me pergunto o que eu quero fazer, eu vou fazer um monte de bobagem. Né? Porque você tem desejos, a gente tem prazeres imediatos, né? A gente tem uma grande diferença entre o espírito e a carne. Né? O espírito tem muito mais a ver com o longo prazo, tem muito mais a ver com a felicidade, e a carne tem muito mais a ver com o prazer. Se eu pergunto o que eu quero fazer, prazer. Se eu pergunto o que eu quero colher, eu vou fazer o que eu devo fazer para eu chegar lá. E que muitas vezes tem a ver com a felicidade, tem a ver com o longo prazo. Né? Se eu pergunto o que eu quero colher, o que eu quero colher é a obra ali na frente. E o que você está dizendo é que a família ela é a base mas ela é a base para eu atingir aquela obra, tá? Então se eu perguntar o que eu devo colher, a minha resposta seria essa obra e a família ela faz parte disso, porque se eu for considerar que o que é base faz parte do topo da minha lista de prioridades, então eu deveria ir até para outras coisas, talvez, porque antes de ter família eu precisaria ter a minha saúde também, né? Para poder ter uma família e assim por diante. Sim, né? mas eu concordo. Mas qual que é a compreensão, uhum. Tiago? A gente é muito jovem ainda. Sim, sim. Você trabalha quantas horas por dia aqui? Nossa, que me ajudei. Deve ser umas 14. Se eu trabalho 12, eu trabalho 14%. Sim. A pergunta é essa aqui, ó. Então, beleza, você passa 80% do seu dia acordado dentro desse escritório. Tá bom. Com a casa, você passa quanto tempo? Café da manhã, janta e cama. Fechou, beleza. Então vamos dizer que a tua prioridade é o trabalho e a uhum. lógica minha também, eu também passo 80% do meu dia trabalhando. E os outros 20% eu estou com a minha família e com meus filhos, minha esposa e meus filhos, tá, certo? Né? Agora, por que, que eu digo que a prioridade não é o trabalho? É porque se agora eu estou ao vivo com vocês, agora, meu filho me ligar uhum. e estiver passando por um momento que ele precisa de mim, irmão, eu não estou nem aí para vocês, eu não estou nem aí para que eu estou ao vivo. Eu paro tudo isso daqui porque a minha prioridade é o meu filho. Uhum. Se a minha esposa passar mal agora. Eu saio daqui e corro para onde ela estiver. Mas e se você tiver isso com... é a prioridade. A prioridade é o que me faz tomar decisões em detrimento do que é secundário. Então, por exemplo, a minha prioridade é a minha esposa e meus filhos. Certo. É, é o senhor e a minha esposa e meus filhos. Então, eu já tomei decisões de cancelar reuniões importantes porque o meu filho estava quietinho demais. Ele é. precisava de mim. Sentei. É. Agora, eu vim no carro, liguei para meu filho. Ele estava num almoço um pouquinho diferente. E ele falou um negócio para minha esposa que ele deixou a gente um pouco preocupado. E eu vi no carro falando do filho. Você é o melhor amigo do papai. É, eu sou seu melhor amigo, papai. Então conta pro o pai o que aconteceu. Não, não aconteceu nada. Uhum. E aí eu, a gente desenvolveu uma conversa tal. Resumindo, isso é a minha prioridade. Uhum. E se tivesse dado algum problema, provavelmente eu ligaria para você com muito carinho, falaria irmão, eu tive um problema com a minha família aqui uhum. e eu preciso voltar. Então é, esse é o negócio. Tem gente que faz o contrário. Você está no melhor, você está no momento com a sua família, que a sua família precisa muito de você, mas o seu trabalho te chama. Você uhum. abandona a sua família e vai cuidar do seu trabalho. Uma das pessoas que eu mais amo, uma das maiores referências do que eu acredito, que foi o Billy Graham, que foi um dos maiores evangelistas do século 20. Na biografia dele, ele disse que um dia ele chegou em casa e a filha dele perguntou para a esposa dele: "Mamãe, quem é esse homem?" E aí ela falou: "Esse é seu pai". E a menina começou a chorar. Ou seja, ele foi um homem incrível e eu tenho o maior respeito pelo legado dele. Mas em algum momento ele priorizou o trabalho, porque tem aqui, ó, ele trabalhava para o senhor, certo? Mas Deus é uma coisa diferente do seu trabalho que você faz, uhum. seja lá o que for. Então ele priorizou mais o trabalho, a ponto de chegar em casa e a própria filha não reconhecer. A pergunta é: a vida da gente passa? certo, as pessoas que nos acompanham hoje nos acompanham porque a gente dá resultado. mas um dia a gente não vai dar tanto mais mais tanto resultado. Uhum. a gente não vai ser os melhores, a nossa obra vai ser obsoleta, alguém já vai ter feito algo muito melhor, mas vai ter alguém que vai restar no nosso lado e que não está nem aí para nossa obra, os nossos filhos, a nossa esposa. Não, com certeza cara. Então esse é o um negócio. a gente tem que colocar é, a gente coloca esforço, trabalha, a gente quer acontecer, mas a gente tem que saber que o nosso foco está dentro da nossa casa. Se lá tiver com problema, não adianta que dá tudo certo. Não adianta, é extremamente perigoso. A maior graça da vida da gente, cara, é ter com quem compartilhar. A minha maior alegria é eu falar com a minha esposa. Eu falo isso direto com ela. Amor, Deus mudou a nossa vida. Olha o tanto de coisa maravilhosa que a gente vive hoje. Sabe, olha quanta coisa boa. E essa é a graça. Sozinho não tem graça nenhuma. Então já pensou? Você tá construindo algo incrível. Mas se você chegar lá na frente e a Karina não estiver com você, cara, não vale a pena. cara Se a Karina descobre sobre a Karina. AK, perdão. Mas a Karina, Camila? Mas, mas eu, vou, eu, eu vou falar um pouco o do. O corte estava lindo, né? Escreve da... Esquece a Karina. Karina. É, eu entendo um pouco dos dois, tá falando. E eu segui mais pra linha do Thiago. E às vezes em casa, sozinho, eu me arrependo. Real, assim. Porque eu não tenho uma família tão consolidada. Família distante, assim, e. Eu acho que eu não preservei tanto quando eu deveria preservar. Você pode ver que eu tô até com voz de choro. Porque eu tô passando por uns um momentos meio difíceis e eu entendo o que você tá falando, de verdade. Amém, cara. E, e sabe, eu queria. Eu queria de verdade que todo mundo entendesse algo como isso. Porque no fim, cai, que a gente vai trabalhar pra caramba, vai ser maneiro. O vídeo de ontem, eu, eu postei um vídeo ontem falando alguma coisa sobre amizade, pessoas que são. Para a vida inteira. E a nossa família é para a vida inteira. Meus filhos são para a vida inteira. Então, imagina, cara, que frustração gigante a minha eu falo saber que eu fui bênção para a vida de milhares de pessoas e um dia o meu filho falar que eu odeio o que eu faço. Já parou para perceber que a maioria das empresas, os herdeiros, não são como. Aqueles que começaram o um negócio. Eu tô falando, não tô falando de maneira científica, não é um dado. Mas você já viu que parece que quem vem depois não tem o mesmo brilho, muda tudo? Por quê? Porque viu a família, às vezes, sendo despedaçada por conta daquilo que gerou aquele império. Uhum. Eu conheço gente que, pelo contrário, odeia aquilo, muda de vida, tem um estilo de vida totalmente diferente para não ser igual. Então, cara, não existe uma receita certa. Na verdade, existe um equilíbrio que a gente precisa ter de saber qual é a prioridade cara não tô bem minha esposa não tá bem cara para para tem uma coisa que eu acho maravilhoso em Jesus tem um episódio que Jesus recebe a, morte na no... a notícia da morte de João Batista cara Jesus é, é Deus tem poder para tudo e a Bíblia diz que Jesus naquele dia tinha uma multidão esperando ele para fazer milagre Jesus entrou dentro de um barco quietinho foi para meio do mar e o que aconteceu lá ninguém sabe ninguém escreveu ninguém estava junto mas a Bíblia diz que quando ele voltou, ele estava tão bem resolvido com aquilo, com aquelas emoções, porque Jesus era 100% homem também, que Jesus curou todo mundo que estava doente. Ou seja, quando a gente leva a nossa vida com coisas que deveriam ter sido resolvidas, a gente vai levando a trancos e barrancos, quando a gente vê o problema se tornou tão grande que a gente já não consegue mais resolver. E aquilo que estava dando tanto, tão certo, talvez pare de dar certo, porque lá atrás está com problema. Aqui está com problema. O coração não, não é mais o mesmo. Sim. mas deixa eu perguntar uma coisa. Que você falou a cara negócio... deve estar tá feliz comigo agora. Não, cara, é que eu acho que só pra a gente deixar a claro, carina. senão o pessoal vai tirar de contexto aqui, tá? Sim. Porque o que você falou é, putz, aí você vai focar aqui no trabalho, isso vai construir um império e tal, não é disso que eu tô falando. Só pra gente deixar claro. Uhum. Não, né? sim, claro. Eu, assim, não, eu compreendo o que você não, tá é que, dizendo. É que qual que é o meu trabalho? Qual que é a minha obra? A minha obra não é o primo. Esse é o ponto. A minha obra é que é o meu grande objetivo muito maior, é levar o evangelho. Então, assim, quando você fala do seu filho, tenho certeza que você não ficaria feliz se o seu filho falasse que não gosta do que você faz. Sim. Mas a minha pergunta é, será que você, em prol de deixar o seu filho feliz, se você tivesse que escolher, você abriria a mão de pregar para milhões e milhões de pessoas no Brasil e, e ajudar tanta gente? Essa é a reflexão que eu faço. Eu tenho certeza que você não ficaria feliz com esse lado, mas é uma decisão difícil. Né? E, e, e Não, mas é só uma reflexão, cara, E porque assim, é, se eu tiver que escolher agora, putz, cara, aqui o bicho tá pegando, né? e me ligarem de casa, a que teve um problema, eu vou largar tudo e vou lá ver. Então, é isso aí. Mas se eu tiver com a K e me ligarem aquele escritório que o bicho tá pegando, eu também venho aqui, né? Assim como eu sei que se você acha que seu filho curtir, Não, ele tá não tem um mais uma, uma coisa não invalida a outra, cara. A questão é que Total. quando a gente fala de prioridade, a palavra prioridade, ela é muito forte. Eu acho que é esse o ponto é esse. Total. A palavra prioridade é muito forte. Quando você fala, porque se você agora se dispõe e você entende que Deus transformou em você você te deu uma grande resposta e te tá, tá, está te transformando numa resposta. Uhum. As nossas palavras têm um peso muito importante. Uhum. Então, quando você diz que o seu trabalho vem acima da sua família, isso é um peso muito grande porque tem gente que vai usar essa palavra, vai descontextualizar. Eu entendo perfeitamente o que você está dizendo uhum. e eu compreendo porque eu sei as decisões que se, são tomadas nos bastidores da vida. Mas porque as nossas palavras elas dão legitimidade para condutas dos outros. Uhum. Lembra aquilo que você falou das expectativas? Uhum. Alguém pode mudar, perder-se no meio do caminho porque Total. não consegue entender o peso que isso carrega. Então eu faria igual, mesma coisa que você. Se... Como já disse, esquece o meu filho, mas agora, se deu um problema e eu estou tudo bem dentro de casa, estou tudo bem dentro de casa, é óbvio que eu vou resolver. O problema é que se eu estiver aqui com problema, por isso que não tem como sair para aquilo que é, uhum. que é que deveria ser resolvido, porque aqui está com problema. Então por isso que essa é a minha prioridade, porque eu consigo sair de cá para lá, mas de lá para cá com um problema aqui eu saio frustrado, Perfeito, é. É eu difícil. saio sem vontade de voltar, meus sonhos não são os mesmos. Eu, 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 olha o que o Kaique acabou de falar, cara, eu deveria ter me preservado mais. Eu, isso é isso é, é sinceridade. A gente tem que eu, eu tenho que olhar para mim e dizer, cara, eu tenho que pregar para milhares de pessoas, mas a minha maior pregação é a minha vida. A maior pregação minha não é a que eu faço no YouTube, é a minha família. Essa é a minha maior pregação, porque essa vai ficar para sempre. É o jeito que eu tratei a minha esposa, é a forma que eu eduquei os meus filhos. Isso é a minha maior pregação. Eu posso falar bonito, tem gente que fala muito bonito, mas a vida é péssima, o testemunho é horrível. E a coisa mais importante do que mais forte do que a pregação nossa é o nosso testemunho.